Valentina, posso te fazer uma pergunta? Claro. Por que que a sua família veio pra cá? Na verdade, veio eu e minha mãe. Claro, passo pra dona Vânia. Essas coisas que eu encontro na minha frente. Algum problema, Valentina? Ainda não. Mas eu queria contar uma coisa pra vocês. Eu não nasci, menina. Você domina todos os meus pensamentos e eu não nego que eu quero envolvimento, vai. Você domina todos os meus pensamentos e eu não nego que eu quero envolvimento, vai. Qual que é o maior medo que você tem na vida? O maior medo? Acho que é nunca mais encontrar meu pai.